Eu tenho algumas perguntas para fazer a você. Você ronca? Você acorda com a sensação que dormiu e não descansou? Alguém fica reclamando que não consegue dormir porque você está roncando? Bom, se você respondeu sim para alguma dessas perguntas, você tem um problema e eu a solução. É o tratamento com o aparelho intraoral, que é um aparelho discreto e prático que você pode utilizar no avião enquanto você viaja. Você vai conseguir parar de roncar e ainda ter um sono de qualidade. Eu sou Kênia Felicíssimo, estou aqui para te ajudar a parar de roncar.